É, uma hora nós aprendemos a tocar sanfona. Uma hora aprende. Na hora nós vamos aprender. Esse é Zé Maria, hein? É o homem da sanfona aí, ó. Daqui do Espírito Santo é o homem. É o homem referência aqui na gaita, hein? Nós viemos aqui na casa do meu amigo Gerson, nós compramos essa sanfona hoje, ó. Sanfona bonita, escandalho. Meu amigo, como é que é o nome dele que você fala? Raposinho da sanfona. Raposinho da sanfona, acabou de comprar a sanfona, nós viemos aqui testar ela, sanfona muito bonita.